Oi, alunos e alunas, espero que esteja tudo bem com vocês. Aqui é a professora Vânia para mais uma aula de música. Na aula de hoje, nós vamos fazer a música O Sapo Não Lava o Pé. E nós vamos fazer uma atividade rítmica. Então, nós vamos acompanhar cantando e tocando com as nossas mãos, tocando em nosso corpo. Nós vamos bater na perna, nas mãos, no peito, nas mãos e na cabeça, nas mãos. Nós vamos fazer o tempo também, trabalhando o tempo da música. Vamos fazer um, dois, três. Tem uma hora que a gente vai dar uma paradinha, que é uma pausa. E aqui vai ser a mesma coisa. Um, dois. Então, vai ser essa sequência. Depois na cabeça. Tá? Então, é só acompanhar a professora que você vai conseguir estar fazendo essa atividade. Essa música do sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ela vai estar só instrumental para que a gente possa acompanhar com o nosso corpo o ritmo dessa música. Então, prestando bastante atenção no andamento, na hora que. Tem que ser um tempo. Quando a gente está marcando um, dois, três, é um tempo. Quando a gente faz rapidinho as palmas, a gente marca meio tempo, né? Um, dois, três, quatro. E quando a gente para, a gente está dando uma pausa. Então, isso aí é um pouquinho do ritmo da música, a gente vai estar acompanhando aqui. Você faça aí na sua casa junto com a professora, tudo bem? Vamos lá então. Primeiro, depois nós vamos para o peito e mão, e depois cabeça e mão. Vou soltar aqui para que você possa acompanhar aí na sua casa. Vamos lá então, preparados? Agora aqui na parte do peito, tá? Vem a professora. Isso aí! Muito bem! Espero que você tenha conseguido fazer essa atividade na sua casa. Vamos fazer mais uma vez? Você achou difícil? O que que você achou? Vamos lá? Atenção.
atividade, não deixe de fazer e até a próxima aula.